Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed, do canal do Estuda Mais, e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no canal, de deixar um like no vídeo, caso você goste deste conteúdo. E se você quiser participar dos cursos do Estuda Mais, que são preparatórios, né? São cursos de química, preparatórios para Enem, vestibulares e também concursos militares, o link dos cursos está aqui na descrição. Dados os compostos 1, 2, 3 e 4. Aí temos esses compostos aparecendo aqui, ó, 1, 2, 3 e 4. A gente vai perguntar, a questão, na verdade, pergunta para a gente assinalar a alternativa correta em relação a esses compostos. 2 e 4 apresentam tautomeria. 2 e 3 são isômeros de cadeia. 1 e 2, isômeros de função. 1 e 4, isômeros de cadeia. Bom, e assim por diante. Primeira coisa que a gente vai fazer é. Vamos pegar a fórmula molecular de cada um desses compostos, tá? Porque vamos lembrar uma coisinha aqui em cima, ó. Isomeria, ela só vai acontecer se você tiver compostos com mesma fórmula molecular, então eu vou precisar ver essa fórmula molecular, e diferentes fórmulas estruturais. Aparentemente, as estruturas aqui são todas diferentes, tá? A gente vai olhar isso com mais detalhe, mas acredito que sejam todas diferentes. Acho que estão todas diferentes. Vamos dar uma olhadinha nas fórmulas moleculares. Quantos carbonos nós temos no primeiro caso? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, C6. Hidrogênios. Nós temos 3, 5, com mais 3, 8, 9 com esse aqui, 10, 11, 12, 13, né? Então, C6H13. Oxigênio. Eu tenho um oxigênio aqui apenas. E cloro, eu tenho um. Então, essa é a fórmula molecular do primeiro caso. Vamos para o segundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonos. Então, novamente, C6. Hidrogênios, 3, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. H13. O, eu tenho um apenas, que é esse daqui. E Cl também só tem um. Observe que aqui nós temos isômeros. Mesma fórmula molecular. Igual à fórmula molecular, mas diferentes estruturas. Diferente a fórmula estrutural está diferente. E está diferente porque nesse primeiro aqui, ó, eu tenho uma função álcool. Também tem um aleto orgânico aqui, mas aqui eu tenho um aleto orgânico. A diferença é que o álcool se transformou em um éter. Então, 1 e 2 são isômeros de função. Isso aqui é importante a gente anotar. Ó. 1 e 2. Eles têm uma diferença na estrutura por causa da função. Então, eles são isômeros de função. Vamos continuar agora. Observando, você já poderia vir aqui, ó, procurar 1 e 2 isômeros de função. 1 e 2 são isômeros de função na letra B. Vamos ver se tem mais algum que fala disso, ó. 2 e 3, 2 e 4, 3 e 4. Cara, eu já vou analisar esse 1 e 4. São isômeros de cadeia, né? Ele fala na letra B, ó. 1 e 4 são isômeros de cadeia. Vamos dar uma analisada no 4 e no 1. No 1, a cadeia 1, 2, 3, 4, 5, 6 é uma cadeia ramificada, né? Com uma ramificação. E no 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 é uma cadeia mais ramificada, né? Com duas ramificações. Então, essa letra B vai estar correta. Agora, a gente só tem que analisar aqui a fórmula para ver se é a mesma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, é C6H3, 6, 9, 12, com mais um, 13. Tem um oxigênio e um cloro. É, 1, 4 isômeros de cadeia. Tá? Então, você percebe que é uma mais ramificada do que a outra, né? Então, já sabemos aqui o gabarito. Claro que você pode sair conferindo aí as outras alternativas, mas como aqui as duas estavam corretas, já é a nossa alternativa certa. Bom, terminamos aqui a resolução deste exercício de química. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de se inscrever no canal para receber mais videoaulas assim como essa. Se você precisar de ajuda na resolução de algumas questões de química ou até mesmo de aulas particulares, você pode entrar em contato comigo pelo número do Estuda Mais que está na descrição do vídeo. Eu te encontro numa próxima aula e desejo bons estudos.